Forte. Vai jogar com ou sem o mago? Com o mago. E quem é esse mago? Olha pra cá. O que as levantadas criativas de William e os gols do Michael Suell têm em comum? Se um é do vôlei, o outro do futebol, só pode ser o apelido. William é o mago do Cruzeiro. Michael Suell também é mago, mas no Atlético. O mago foi da minha estreia lá, foi no jogo contra o Bela Boa Vista. E eu fiz o primeiro gol de falta e o segundo aos 48 do segundo tempo de cabeça, um gol meio que difícil. E aí a torcida apelidou. Eu não me considero mago, mas eles apelidaram e foi uma coisa que pegou bastante. Depois que eu continuei fazendo jogos bons, dribles, jogadas, e aí ficou. Mas não é uma coisa que partiu de mim. E o que a torcida espera agora é que Michael Suell fique. Léo Silva não quer nem ver se o parceiro tem proposta. Tá decidido, mago? Ainda não foi decidido nada. Eu deixo nas mãos do Atlético, até porque é o Atlético que ia me emprestar. Eu sempre deixei bem claro que minha vontade de ficar e permanecer e cumprir meu contrato que eu tenho aqui. Mas o Atlético vai sentar, a proposta que chegar e o que for melhor para ambos, a gente vai discutir e o que for melhor para ambos a gente vai fazer. Michael Suell, a gente espera que você repita essa atuação aqui em casa e peço ao torcedor do Atlético muita paciência no Mineirão. Muita paciência e os óculos aqui da verdade vão assistir uma grande vitória.